Essa vai pra uma chave de Carapicuíba, curtindo o som do Reggae Reggae, com o Marc Du Reggae, tocando os nossos melhores do Reggae Music. Sucesso, Guerreiro! O Marcelo está aqui, Marcelo, aquele abraço, um forte abraço, pessoal do mundo misturado. Que Deus te abençoe e prospere para Deus. Sucesso! Referência em reggae remix.